Fala pessoal, beleza? Eu me chamo Adão, sou profissional de educação física, fundador aqui do canal Força Ultral. Estou aqui de volta para mais um vídeo de nossa série Como Evoluir no Treinamento de Força Utilizando Programas Conhecidos. Tu caiu nesse vídeo de paraquedas e não sabe o que se trata essa série? Calma, pode ficar tranquilo que eu te explico. Essa é uma série onde eu te mostro quais programas de força tu deva usar desde o dia 1 na academia, ou seja, o iniciante absoluto, até alcançar programas mais avançados. Tudo de maneira sequencial, lógica e usando, como o próprio título sugere, programas já conhecidos. É extremamente importante que tu veja todos os vídeos, porque senão tu vai ficar perdidaço. E o mais importante, tu não vai conseguir tirar proveito de cada um dos programas, pois cada programa é mais adequado para um determinado nível na vida de treino. Não adianta fazer um programa avançado sendo iniciante, por exemplo. É simplesmente perda de tempo. E provavelmente tu que tá vendo esse vídeo não sabe realmente qual que é seu nível de treinamento, apenas acha que sabe. Então, para sair do achismo, confira esse vídeo aqui depois, onde eu te explico como descobrir o seu nível e por que isso é tão importante no treino de força. Agora, como tu realmente sabe do que se trata, vamos para o nosso 10º vídeo de nossa série. Vamos tratar aqui o primeiro programa de treino de força no nível avançado. Aqui nós teremos uma espécie de embrião de uma periodização, um plano um pouco mais elaborado, pré-planejado, um período um pouco maior do que era planejado nos programas anteriores. No programa passado, que foi apresentado no último vídeo, nós acabamos, né, a fase intermediária do treinamento com 4 treinos semanais, uma divisão upper lower no sistema pesado leve, onde os primeiros exercícios eram os mais pesados, de maior estresse, e os segundos exercícios eram mais leves, e mais alguns acessórios para cada um dos dias. Falando em divisões, tem um vídeo sensacional aqui no canal onde eu trato das 6 melhores divisões para se fazer em 4 treinos semanais. Vai aparecer também aqui. Mas que programa é esse? Quer saber? Antes, deixa o like nesse vídeo, se inscreva e compartilhe. Toda semana vídeo novo sobre treino de força, powerlifting, strong e halterofilismo, sempre trazendo informações de maneira honesta. Então vamos lá, o programa de hoje é o de Invader 531. Eu considero que esse momento seja o mais adequado para se aplicar ele, porque aqui tu não vai conseguir bater recorde semanalmente ali com os mesmos parâmetros. Aqui tu já vai estar mais forte, já vai ter um bom domínio da técnica do movimento, então é mais seguro para se fazer esforços máximos. Nesse programa nós temos a maior diversificação do tipo de estresse, tendo um ciclo trissemanal mais um ciclo de recuperação ativa, mantendo o padrão de 4 treinos semanais. Primeiro vamos tratar esse slide aqui, que é a estrutura básica, depois vamos para um exemplo. Primeiro nós temos que ter uma ideia que o Gym Invader 531 não vai se basear no seu 1RM, mas sim em 90% de 1RM, tu vai pegar esses 90% como base para ter uma margem de progresso. E aí no programa, após um aquecimento específico progressivo, tu vai fazer 3 séries progressivas. Na primeira semana, tu vai fazer uma série de 5 repetições com 65% desse 90%, né, do valor correspondente ao seu 90% de 1RM. Depois, uma série de 5 repetições com 75% desse valor. Depois, uma série de 5 ou mais, né, 5 plus, 85%. Aí depois, na segunda semana, uma série de 3 repetições com 70%, depois uma série de 3 repetições com 75%, depois, última série, uma série de 3 repetições ou mais, né, plus, o máximo de repetições possíveis, com 90%. A terceira semana, a semana de pico, ela é muito importante para o que eu vou falar daqui a pouco, que tu vai começar, né, após a série de aquecimento progressivo, normal, né, tu vai fazer a primeira série, 5 repetições com 75%, a segunda, uma série de 3 repetições com 85%, e depois uma série de 1 repetição ou mais, né, plus 95%. Vai fazer o máximo de repetições possíveis. E aí a quarta semana, semana de recuperação, 40%, uma série de 5 repetições, depois uma série de 5 repetições com 50% e mais uma última série com 60%, fazendo as mesmas 5 repetições. Por que que a terceira semana, a semana pico, ela é tão importante? Porque o valor que tu obtiver ali, o número de repetições que tu fizer com aquele peso correspondente a 95%, tu vai utilizar ele como base para estimar o seu 1RM, para ter um novo valor para o próximo bloco, com as mesmas estruturas, só que com valores atualizados. E assim vai indo. E aí, nesse momento, se tu quiser ajudar o canal de alguma forma, tá a chave Pix aí na tela, né, com o QR Code. Deposite qualquer valor, eu vou ser extremamente grato. Mas agora vamos ao exemplo. Está os valores aí, coloquei um exemplo hipotético. Vamos supor que agachamento e deadlift seja o mesmo peso, só para facilitar. 1RM 200 kg, 90%, que é o que a gente vai se basear, 180 kg. Supino, 1RM 150 kg, 90%, 135 kg. Desenvolvimento, 1RM 100 kg. 90%, 90 kg.
Eu vou falar só do agachamento mesmo. Os outros exercícios é a mesma coisa, a mesma ideia. Só para exemplificar mesmo. Vamos lá, agachamento, depois de um aquecimento específico, progressivo, vamos para as três séries de treino desse programa. Uma série de 5 repetições com 117 kg, que corresponde àquele 65%. Depois, uma série de 5 repetições com 75 kg, que corresponde àqueles 75%. E uma série de 5 repetições ou mais, é o máximo de repetições possíveis, o mínimo 5 repetições com 153 kg, que corresponde àqueles 85%. Depois, seguindo, semana 2, primeira série, para valer, 126 kg, 3 repetições. Depois, 144 kg, 3 repetições. Depois, 162 kg, no mínimo 3 repetições. Terceira semana, aquela semana importante de pico, a primeira série, para valer, 135 kg, 5 repetições, 153 kg, 3 repetições e 171 kg, uma repetição no mínimo, né, máximo de repetições possíveis. Vai corresponder a 95% daqueles 180 kg ali que a gente pegou como base, que é os 90% do seu 1RM verdadeiro. E depois, semana 4, 72 kg, 5 repetições, depois 90 kg, 5 repetições e a última, 108 kg, 5 repetições. E os outros exercícios, a mesma ideia. Qualquer coisa vocês podem parar o vídeo e dar uma verificada em todos os números, todos os valores. Os acessórios nesse ponto é algo extremamente individualizado. Por isso que é importante já ter passado por todo o processo de treinamento, todos os programas, porque ali tu já avaliou, tu já testou e sabe realmente o que funciona para a tua individualidade. Agora, sobre divisões, considero colocar no 531 a divisão dedicada. Se tu não sabe que divisão é essa, confere o vídeo que eu mencionei sobre as 6 melhores divisões para fazer 4 treinos semanais. Uma das divisões que eu menciono lá é justamente a divisão dedicada. E aqui, como eu havia dito antes, é esperado que tu já esteja mais forte, levantando pesos consideravelmente maiores do que quando tu começou. Então aquela série principal, mais pesada, a última de cada um dos dias, vai tender a taxar bastante o seu sistema nervoso e vai te drenar para o restante da sessão. Por isso, considera a divisão dedicada mais adequada para esse momento, para esse programa. É importante não pular a semana de recuperação. É uma tentação gigantesca, principalmente na primeira vez que está ali correndo o programa, que começa tudo mais leve, né? É normal. Ou então até nessa semana de recuperação subir as repetições. Mas não faça isso. Permita com que o seu corpo se recupere adequadamente, porque só vai ficar cada vez pior, cada vez mais pesado. Tem que pensar na sustentabilidade. Quando os recordes lá na terceira semana não estiverem acontecendo mais, por causa que o estresse acumulado das semanas anteriores não está sendo suficiente para induzir o rompimento da miostase e provocar posteriormente a adaptação. Nesse ponto, nós teremos que dar mais um passo, que nós veremos no próximo vídeo aqui na nossa série, como evoluir treinamento de força utilizando programas conhecidos. Se torne membro para ajudar o canal, eu já agradeço também os membros atuais do canal. Para planilhas personalizadas, consultoria e planos de treinamento, confira a descrição. Fique com Deus e sempre, absolutamente sempre, seja forte tudo que fizeres e até a próxima. Valeu!